É o Veja TV fazendo a cobertura do Brazilian Day 2013 acontecendo aqui em Nova York para você. E aqui nós temos a Carol Braga, nossa musa do Brazilian Day 2013. Tudo bem, Carol? Tudo ótimo. Conta pra gente um pouquinho da sua trajetória como modelo e como é que foi isso, né? Se inscrever para tentar uma vaga para ser a musa do Brazilian Day. Conta um pouquinho pra gente. Olha, é surpreendente. Já participei de alguns concursos, já desfilei, já fiz fashion shows, já fiz capa de revista, mas eu estava numa expectativa muito grande. Há 3 anos eu quero participar desse concurso e é muito gratificante você participar e poder conseguir isso aqui. Eu vim buscar isso e é isso que eu consegui. É muito gratificante. Como é que foi ontem pra você, né? O palco da lavagem, a apresentação. Quando eu chamei o seu nome ontem, foi surpreendente? Lógico que sim, muito. Porque muitas meninas bonitas também participaram, lógico, não foi? Lógico. A competição foi assim, puxada, tinha meninas muito lindas e acho que todas são merecedoras do prêmio. Fiquei muito feliz de poder conquistar isso. Eu, quando eu busco uma coisa, eu vou firme naquilo porque eu sou uma guerreira. E o que que você fala, né? O que que você tem pra dizer pras meninas que estão lá do outro lado te assistindo, te admiram? O que que você tem pra falar pra elas? Dá um alô, uma força pra elas. Nunca desistam do que vocês querem. Persistam e vão atrás. Porque quando a gente quer, a gente consegue. É isso aí, é a nossa musa do Brazilian Day 2013, aqui com Veja TV, fazendo a cobertura daqui de Nova York pra você. Muito obrigado, Carol. Obrigada a vocês.